E aí, meu povo, sejam bem-vindos ao terceiro episódio de Big Brother Bloxburg. Nesse momento, os nossos brothers estão no soninho da beleza deles, né? Vamos lá ver o que eles estão aprontando. Provavelmente, grande parte deles estão dormindo, né? Mas bora lá ver o que está acontecendo na casa agora. Que bom, né, pessoal, que já estão todos acordados. Eles demoraram um pouquinho, mas eles finalmente levantaram da cama, né? Já prepararam um cafezinho, já estão bem alimentados. Agora vamos avisar para eles quem que saiu no episódio passado, né, pessoal? Porque eu imagino que todos eles devem estar bem curiosos e vocês aí também, né? Então vamos avisar para eles quem que saiu, né? Lembrando que no episódio passado duas pessoas foram pro paredão, né? Que no caso
foram os usuários ativos e os inativos. Para quem não sabe o que é os usuários inativos, né? São aqueles usuários que marcaram presença no reality que infelizmente não estão comparecendo, né? Então hoje sairá dois participantes do Big Brother Bloxburg. Vamos lá conversar um pouquinho com os nossos participantes. Bom dia, meus brothers. Tudo bem com vocês? Hoje eu vou finalmente anunciar para vocês, né, quem é que vai estar deixando a casa do Big Brother Bloxburg. Provavelmente vocês já perceberam, né? Porque a pessoa já não tá mais aí dentro da casa, mas enfim, né? Vou estar anunciando para vocês da mesma forma. E bom, dos usuários inativos, quem vai estar saindo, né, dentre os quatro participantes que entraram para a lista de usuários inativos, o que foi selecionado com 74% dos votos foi o Dark Ju WT. Então o Dark Ju vai estar deixando a casa do Big Brother. Ele nem sequer entrou na casa, mas enfim, né, já vai estar deixando a casa, né? E dos usuários ativos, né, que estão presentes nas gravações do reality, quem vai estar saindo é a Clara 1247892. Ela saiu com 81% dos votos. A Clara deixou a casa essa manhã, né? Então ela não está presente nessa gravação. Então, Clara, parabéns por ter participado. Foi muito bom ter você aqui dentro da casa, tá? Quem sabe você não ganhe em uma outra oportunidade, né? Eu acho que esse reality tá tranquilo demais pro meu gosto. E que comece agora o jogo da discórdia. E dessa vez não teremos uma palavra, e sim uma frase. A frase de hoje será: Maria vai com as outras. Quem os nossos participantes acham que é Maria vai com as outras? Aquela pessoa que é manipulável na casa, aquela pessoa que uma fala e ela faz tudo que a outra fala, né? Então agora vamos iniciar o nosso jogo da discórdia e vamos ver até onde que a paz nesse reality vai ficar, né? Será que ela vai durar por muito tempo ou será que ela vai acabar agora?
É, pessoal, pelo jeito a paz na casa não vai durar por muito tempo, né? Já teve uma leve discussão aí no jogo da discórdia, né? Mas enfim, né? Agora nós iremos iniciar a nossa prova do anjo. Dessa vez não teremos uma prova do líder e nem uma formação de paredão. Nós só teremos um paredão entre os usuários inativos, tá? Que depois eu estarei falando mais sobre isso com vocês. Mas os usuários da casa não estarão entrando no paredão hoje, por enquanto, né? Tem muita coisa pra rolar ainda. E agora vamos iniciar a nossa prova do anjo, que está sendo patrocinada pelo canal Arthur Blocks, que é basicamente um canal focado em vídeos de Bloxburg. Ele grava vídeos falando de atualizações, decorando casas, ele arrasa nas construções. Inclusive o canalzinho dele vai estar aqui na descrição, caso você queira acessar o canal dele, se inscrever e agradecer ele por ter patrocinado esse reality. Até porque se esse reality está acontecendo é por causa dos patrocinadores, né? Até porque a gente é pobre, não dá pra gastar dinheiro construindo casa não, né, gente? Então, grande parte do dinheiro investido nesse reality é justamente graças aos patrocinadores. Então, agradeçam a eles aí, né? Porque se esse reality tá acontecendo agora, é graças a ele. Deu até falta de ar aqui de tanto que eu falei, né, menina? E agora vamos explicar pra vocês como é que vai ocorrer essa prova do anjo de hoje. A prova do anjo de hoje é uma prova de agilidade e também para aqueles que têm uma boa visão, né? Basicamente, os nossos brothers irão entrar em um labirinto de armários brancos e dentro de um desses armários tem um mini bombonzinho branco. Quem encontrar esse bombom vai se tornar o líder. O líder não, né, pessoal? O anjo, né? A lerdeza de milhões aqui do burro, né, pessoal? Então, quem encontrar esse biscoito, né, vai se tornar o nosso anjo dessa edição, né? E o anjo também terá o poder de indicar alguém pro paredão do próximo episódio, porque hoje não teremos um paredão entre os participantes, tá? E também o anjo vai estar recebendo um prêmio no valor de 30 mil dólares, que ele vai poder ou ficar com o prêmio só pra ele ou dividir entre algum participante. Essa decisão vai ser do anjo, que a gente vai descobrir em breve quem que vai ser esse anjo, né? E tem mais ainda, né, pessoal? O anjo também estará imune do paredão do próximo episódio, então ele não poderá ser votado e nem indicado pro paredão, e ele também poderá escolher entre chutar o líder do quarto, né, mandar o líder pra casa e ficar com o quarto pra ele, ou o anjo pode simplesmente deixar tudo como é que tá, né, continuar dormindo no quarto da casa e deixar o quarto do líder com o líder mesmo, né? Vamos ver futuramente quais decisões o líder vai estar tomando. E eu confundindo de novo, né, pessoal? Quais decisões o nosso anjo vai estar tomando, né? Então agora vamos iniciar essa prova, já que vocês já sabem como é que tudo funciona.
parabéns, Sabrina. Você é o primeiro anjo dessa edição do Big Brother Bloxburg. Agora, pessoal, vamos voltar lá pra casa, né? Porque agora ela tem que tomar algumas decisões muito importantes que podem mudar totalmente o rumo do nosso reality, né? Então agora vamos lá pra casa ter uma conversinha séria com a Sabrina. Pessoal, pelo jeito, o clima esquentou entre Sabrina e a Kemi, né? A Kemi não gostou muito que a Sabrina indicou ela pro paredão e ela acabou discutindo aí com a Sabrina, né? Mas ainda tem um pouquinho de coisa pra rolar porque a Sabrina ainda não tomou todas as decisões que ela ainda tem que tomar, né? Então agora vamos falar mais um pouquinho com a Sabrina, que ela tem que tomar mais algumas decisões.
Então, pessoal, a Kemi, né, já está no paredão do próximo episódio. Agora, pessoal, vou estar informando para vocês quem vai estar no paredão de hoje, que no caso é dos usuários inativos. No total, 6 participantes não compareceram às gravações. 2 deles eu vou estar livrando desse paredão, pois teve justificativa, tá? E 4 não disseram nada, então estarão indo direto pro paredão, tá? Que são esses aí que vão estar aparecendo na tela para vocês agora. Então entrem na aba comunidade aqui e votem bastante em quem desses participantes vocês querem que saia, tá? Então, pessoal, assim finalizamos o nosso episódio de Big Brother Bloxburg de hoje. Foi algo bem tranquilinho, uma coisa mais good vibes, né, e tudo mais. Não teve prova do líder, foi mais basiquinho o episódio de hoje, né? Então vamos finalizar esse episódio com chave de ouro, vendo o que que tá acontecendo agora na casa. Ai, meu Deus, espera aí que tem alguma coisa acontecendo. Estou recebendo uma informação de que alguma coisa vai acontecer agora que eu não estava sabendo. Eu voltei e pensaram que iam se livrar de mim, né? Pois vocês estão muito enganados. Eu vim aqui, né, anunciar o jogo da Discord pra vocês. E agora eu vim dar mais um anúncio pra vocês. No próximo episódio de Big Brother Bloxburg, alguém vai entrar por aquela porta. Quem vai entrar, não sabemos. Vocês vão ter que descobrir no próximo episódio. Mas já aviso pra vocês que alguém vai entrar por aquela porta. Será que é um novo participante? Será que é a casa de vidro? Será que alguém vai estar comparecendo dentro da casa? Será que vai ter uma surpresa? Aí vocês esbanjam a criatividade de vocês aí, né? Mas já garanto pra vocês que no próximo episódio, bem no início do programa, alguém vai entrar por aquela casa. Se será um novo participante ou não, não saberemos. Vamos descobrir isso com o passar dos episódios. E é basicamente isso que eu vim dizer pra vocês. Agora sim vocês podem se contentar, né, com o que estiver acontecendo aí dentro da casa.